O Selwyn não é mais um problema. Você? Pelas barbas, a recompensa. A segurança de Craigcraft deve valer mais. Seria horrível os cinzais saberem quem ofereceu uma recompensa pelo Selwyn. Mas que disparate! Onde está a sua honra? Você é pior que os cinzais! Está bem, vou pagar um pouco mais. Mas nossos negócios acabam aqui. Craigcraft precisa de paz. Pegue seu dinheiro e saia daqui. Estou feliz por ter me livrado do Selwyn, mas não pise mais em Craigcraft. Bombada! Ah, se pudesse...